Fala, manos! Vocês estão de boa? Aqui é o Marcondes e, manos, hoje eu tô aqui pra mostrar pra vocês mais uma skin. Dessa vez, a skin que eu vou estar mostrando pra vocês é a skin do Abutre, que é essa skin aqui. Ele é mais um Raptor, a gente já tem 5 Raptors no jogo, se eu não me engano. Eu tenho, tipo, 99% de certeza que são 5 Raptors que a gente tem no total. Então, deixa eu mostrar aqui pra vocês as variações dele que a gente tem. Aqui o Raptor original, obviamente. Então tá aqui um. O Caos, 2. O Deep Freeze, cadê ele? Deixa eu achar. Aqui o Deep Freeze, 3. Tem o Abutre, 4. E por último, o Bombardeiro Royale, que é um dos mais bonitos, na minha opinião. Então, essas são as skins de Raptor que a gente tem no jogo até o momento. Eu ainda creio que a Epic vai fazer mais, porque é um modelo de skins que eles gostam muito. Então, eu acho que vai ter mais, mas enfim. A skin que eu vou estar mostrando pra vocês hoje é o Abutre. Ele é uma skin épica, custa 1.500 V-Bucks. Eu acho que ele tá justo no preço, porque ele tem uns efeitos bem legais. Ele tem uma roupa bem bonita, bem detalhada. Tem umas luzes ali, olha só, esses potinhos que ele tem ali com ele são bem bonitos, então no geral eu acho que é uma skin que vale bastante a pena o preço. Então tá aqui, essa é a mochila dele, o pacote de contenção, que sério mesmo, é uma mochila que eu achei muito, muito legal, cara. Eu gostei muito dessa mochila, inclusive foi a mochila que a Epic mostrou no trailer com a skin do Slurp, essa skin aqui. Ela fica muito, muito bonita com ele. Assim que eu liberar ele e fizer o vídeo de combos, eu vou estar mostrando pra vocês. Mas enfim, fica muito, muito legal mesmo. Então, no geral, eu gostei bastante dessa skin. Eu não tinha ele, ele tava na loja no sábado, acho que era dia 12. Dia 12, ele tava na loja no sábado, dia 12, ele veio da sexta pro sábado. E eu não tinha ele, eu recebi ele de presente, o presente chegou pra mim no sábado. E foi o Caio que mandou de presente pra mim, o nick dele é o Starker. Deixa eu achar aqui pra mostrar pra vocês, espera aí. E ele mandou pra mim no sábado, à tarde. Eu recebi quando eu tava na rua, eu tava meio ocupado, eu vi até pelo celular. Então eu não consegui gravar, mas eu não consegui gravar no sábado. Aí eu fui gravar no domingo, o jogo fechou. Então, o jogo ficou fechado domingo, ficou fechado ontem. Então, eu realmente não consegui gravar. Tá aqui o perfil dele, o Starker. Então, valeu demais, mano. Eu gostei muito dessa skin, sério mesmo. Eu gostei muito dele, eu acho o estilo dele muito legal. É uma skin bem discreta, que tem um estilo bem bonito, bem diferenciado. Essa máscara dele é muito, muito bonita. Então, valeu demais pela skin, mano. Me desculpa por ter demorado pra gravar, mas realmente não deu. O dia que eu tinha pra gravar era sábado, e sábado tava bem corrido. Aí quando eu fui gravar o jogo fechou e eu não pude gravar mais. Então, tô aqui gravando hoje. E é isso, valeu demais, demais mesmo, mano. Gostei muito. Eu vou estar deixando o print do presente aí na tela pra vocês. E... como eu disse, eu printei ela pelo celular, porque eu abri pelo celular na rua. Mas, enfim, a picareta que eu vou estar usando com ele é a lâmina invertida. Eu achei que ficou muito, muito bonita com ele. Mas tem algumas outras aqui que dá pra vocês usarem. A palito laser fica bem bonita, combina com os LEDs dele. A lâmina invertida, obviamente. A azulareta também fica muito, muito legal com ele. E, por último, a caveireta, que fica legal, mas eu não usaria, eu não gostei muito. Então, essas são as picaretas que eu separei pra ele. Vai de gosto, talvez tenha outra que você goste, mas o meu gosto foram essas, então é isso. O envelopamento que eu vou estar usando aqui é o azul radiante, o envelopamento da Plus, que eu achei que ficou muito, muito bonito com ele, combina muito com esses LEDs que ele tem nele. Então o combo que eu separei é esse. Lembrando, se você não me apoia na loja de itens, meu código de criador é o código Marcondes, você me ajuda muito, muito mesmo usando ele. Lembrando que a cada 14 dias ele sai do seu jogo e você precisa adicionar novamente. Então é basicamente isso, manos, já tá tudo equipado aqui direitinho, eu vou puxar lá pra gente ver ele em game e já volto. Então, manos, cheguei aqui, essa é a skin game. Cara, como eu disse pra vocês, essa skin é muito, muito, muito bonita, eu achei muito legal o estilo dele. No geral dele eu gostei de tudo. Eu já gosto bastante das skins do Raptor. Eu sempre achei um estilo de skin muito bonito. Eu acho um estilo muito legal. Ele tem essa roupa meio de aviador ou algo do tipo.
Então eu acho um estilo bem legal. E esse aqui ficou muito, muito bonito, cara. Ele é todo discreto, todo dark. Ele tem uma roupa toda suja, cheia de danos e coisas do tipo. Então eu achei muito legal, gostei bastante desses LEDs também. A mochila dele, como eu falei pra vocês, é muito, muito bonita. Eu acho muito legal essa mochila, ela fica legal com bastante coisa. Porém ela é um pouquinho grande, então caso você não goste, ela é um pouquinho grande. A única coisa que realmente não me agradou muito nessa skin foi esse capuz dele, que, sei lá, deixou o formato da cabeça dele um pouco estranho, então não me agradou muito, mas no geral eu gostei demais da skin. A picareta da lâmina invertida também ficou muito, muito bonita com ele. Esse LED que ela tem combina bem também, as cores, esses paninhos que tem pendurado nela, então no geral combinam muito, muito bem, eu vou usar ele assim. Gostei demais. Bora ali ver como que ele fica mirando. Então, esse é ele mirando em pé. Não tampa nada na sua visão, pelo menos na minha opinião ele não atrapalha em nada. E esse é ele mirando abaixado. Abaixado sim já tampa um pouco, o ombro dele fica em cima da arma. A mochila principalmente tampa muito. Igual eu disse pra vocês, ela é bem gigantona. Mas no geral não tampa tanta coisa assim, dá pra você usar bem de boa. Os Raptors geralmente são bem de boa de. E aqui o envelopamento da Plus, que eu falei pra vocês, ficou muito, muito lindo com ele. Eu vou mostrar aqui pra vocês no escuro que fica mais legal, porque ele tem vários brilhos nele, como eu falei. Então, ficou bem bonito com ele, eu gostei demais e vou usar assim. Então, é basicamente isso, manos. Bora lá ver a movimentação dele. Ele não tem movimentação nenhuma na skin, pelo que eu vi. Eu acho que não tem nenhuma mesmo, mas enfim, lembrando, se você não usa meu código de criador é o código Marcondes, você me ajuda muito, muito, muito usando ele, e é isso, bora lá! Então, é isso, manos, ele não tem nada que se movimente na roupa dele, nada mesmo, a roupa dele é bem fixa. Acho que tem só alguns potinhos ali na mochila dele que se movimentam, mas nada demais, é bem, bem pequeno e simples a movimentação dele. Mas enfim, no geral é isso, eu achei que ficou muito, muito legal essa skin, eu gostei muito do estilo dela. Eu não vou mostrar a movimentação dele na água pra vocês ainda, como me sugeriram no vídeo de hoje. Eu achei uma ideia muito, muito da hora, mas por enquanto eu não coloquei água aqui no meu mapa. A gente vai achar um lugar legal aqui e vai colocar água. Provavelmente a gente vai substituir isso aqui que eu não uso mais e colocar um tipo de um aquário ali pra mostrar a movimentação da skin na água. Mas enfim, por enquanto eu não vou mostrar pra vocês, mas nos próximos vídeos assim que eu arrumar eu vou estar mostrando. Então é isso, manos. Bora lá pros combos. Então, manos, cheguei aqui agora, bora pros combos. Eu vou começar mostrando aqui pelas mochilas. Como sempre, eu vou mostrar um pouco mais rápido pra vocês, porque tem até que bastante coisa pra mostrar, tanto com a mochila, tanto com a skin. Então, tem bastante coisa, eu vou mostrar um pouco mais rápido pra não ficar enrolado. Então, bora lá. A bolsa do Zenith ficou bem bonita com ele, gostei bastante. Laço da líder da equipe de abraço, como sempre, não pode faltar. Já virou mochila padrão aqui, então não pode faltar. Tem que ter em todo vídeo. Asas do Anjo Caído, ele não tem roxo, mas eu achei que ficou bem legalzinho com o estilo dele, então coloquei aqui para mostrar para vocês. Asas da Devastação ficou bem bonita também, exatamente a mesma cor que a roupa dele. Barbatana do Senhor Mordiscadinha, combinou bem com os LEDs que ele tem na roupa. Bolsa do Robô Mira, tem todo o estilo dele, eu achei que ficou muito, muito bonita com ele, então com certeza eu gostei muito. Bolsa da Skin Masculina do Salve o Mundo, ficou bem legal também, tem as mesmas cores que a calça dele, azul e as partes da roupa dele. Mochila do Assassino, ficou perfeita com ele, tem muito estilo dele, ele fica muito legal com essas armas nas costas. Bolsa do Voyager Sombrio, foi uma das que eu mais gostei também, achei que ficou muito, muito legal com ele. Capa do Ice King na cor azul, também fica muito, muito linda. Eu não sou muito chegado nessa capa, eu acho que fica bonito, mas eu não sou chegado em usar ela. Mas fica bem bonito, então tá aqui. Escudo da Cavaleira Rubra congelada. Capa do Visitante, ficou bem bonito com ele também. Bem, bem, bem bonito, gostei bastante. Capa do Vingança na cor azul, também fica muito, muito legal, porque tem os LEDs ali também, igual a roupa dele. Asas de Morcego. Asas do Sombra Oculta, bem bonito também. Balão de Ônibus de Batalha. Mochila do Agente Corrupto, também ficou bem legal com ele. Conjunto a jato do Mecha na cor prata, eu achei que ficou muito, muito legal com ele também. Tem os LEDs azuis ali também, então fica bem legal. Gostei bastante.
Frenesi Neo da Inversa, fica muito bonito também. Essa mochila também tem que estar em praticamente todos os vídeos, porque ela é muito, muito legal e combina com muita coisa. A própria mochila dele, o pacote de contenção, como eu disse pra vocês, é uma mochila que eu gostei muito, muito mesmo. Então é muito bonita, muito legal. Mochila holográfica da Synapse, ela tem um pouco de roxo, mas eu achei que o estilo dela bate bem legal com essa skin, então eu coloquei aqui mesmo assim, ficou muito, muito bonito. Luz Lunar do Luminous, ficou bem legal também, só essa parte prata não combina. Shuriken do Pé de Neve, ficou bem bonita também. Principalmente se você usar com a picareta da lâmina, fica melhor ainda, porque são do mesmo conjunto. Escudo do Cobalto, também é uma mochila que tá aparecendo em vários vídeos aqui, porque ela tem combinado com muita coisa. Plano de jogo do Voyager Eterno na cor azul, obviamente, ficou muito, muito bom com ele também, eu gostei demais. Portal Fantasma na cor azul, bem bonito também. A cor verde não combina, obviamente, mas a azul ficou muito, muito lindo com ele. Asa Fragmentada da Sonho. Bloqueador de Sinal da Ruptura. Pega bem com o estilo dele, fica bem legal. Bolsa Espinhosa do Lord X na cor preta. Fica legal porque ela tem preto e azul, então fica muito, muito bonito com ele. Mochila de Utilidades. Eu gostei dessa mochila com ele, achei que ela tem bem o estilo dele. Porém, esse laranja do lado estraga. Então, você olhando assim fica muito legal, mas olhando assim não pega bem esse laranja. Mas, enfim... Pescado Fresco da Pescadora na cor azul também ficou muito boa com ele, eu já até mostrei no vídeo de hoje, então tô aqui mostrando de novo. Afivelada do pacote afivelado, bem legal também. E por último, Caixa de Pesca do Turco, também ficou bem bonita com ele. O estilo amarelo não combina, obviamente, mas o estilo padrão ficou bem bonita. Também mostrei no vídeo de hoje. Então é isso, manos, essas foram as mochilas. Eu vou separar aqui as que eu mais gostei pra mostrar pra vocês, então bora lá. Eu gostei demais dessa skin, gostei demais dos combos. É uma skin muito bonita que eu queria desde que saiu. É, eu só não tive coragem de comprar mesmo, porque... Uma que eu tava com poucos V-Bucks na época que ela saiu. E outra que, sei lá, cara, eu vi ali... Eu fiquei com um pouco de dó de comprar, então acabei não comprando. Mas, enfim, agora estamos aqui. Então, é isso. Esses são as melhores mochilas que eu achei pra ele. Em primeiro lugar, eu vou deixar a capa do visitante, que ficou absurda com ele. Na minha opinião, ficou muito, muito boa. Eu com certeza usaria. Em segundo lugar, cara... Em segundo lugar, eu vou ficar com a matéria escura do Voyager. Também ficou muito, muito linda com ele. Gostei demais. E por último, em terceiro lugar, eu vou ficar com a bolsa do Robomir. Então esse é meu top 3. Primeiro lugar, visitante. Segundo lugar, Voyager. Terceiro lugar, Robomira. Então é isso, esses foram os combos de mochila. Agora bora pra skin. Então bora lá. Separei aqui algumas também, tem até que bastante coisa. Então vou mostrar bem rápido. Carboneto fica bem bonito com ele. Prefiro com ele sem armadura, mas você pode usar da forma que você preferir. Eu gostei sem armadura. Anjo Congelado ficou bem bonito. Krampus também ficou bem legal. Tem bem o estilo dele, as cores dele, então ficou bem bonito. A Lince na cor preta dá pra usar, mas eu vou preferir a cor azul. Olha que absurdo que fica na cor azul. Então, gostei demais. Aí você usa no estilo que preferir também. Eu gosto dela assim, sem o rabo, sem o dreadzinho na cabeça. Então, achei que ficou muito legal assim. Lupino também fica bem bonito com ele com a roupa azul. Eu gosto dele só nesse estilo aqui e no estilo inicial. Os estilos dele de lobo eu já não gosto. Então, tá aqui. Visitante fica bem bonito com ele. Também tem bem o estilo dele. Fica tão legal quanto a capa dele fica na skin. Skin masculina do Salve o Mundo também encaixa perfeito com ele. Quando eu vi, eu achei muito, muito da hora. Supersônico, ele não tem azul nele, mas eu achei que o estilo da mochila fica muito legal com ele. Então, eu coloquei aqui. Se você quiser usar, é só combinar com uma picareta azul, que vai ficar bem bonito. Então, eu gostei bastante. O próprio Abutre, bem bonito também. Gostei demais dessa skin, demais, demais. Artilheiro Estelar. Ficou bem da hora também. Ficou mais da hora pelo azul, porque o estilo da mochila e a cor não combina, mas ficou bem da hora. Atacante Azul também gostei demais. Todas as skins da Plus ficaram muito bonitas com essa mochila, vocês vão ver. Bombardeiro Royale, mais um dos Raptors aqui que eu falei pra vocês, então ficou bem da hora com ele. A Demi na cor preta, gostei bastante com ela. O Cobalto também ficou bem legal com ele. Castor no estilo normal dele. Eu achei que fica bem bonito porque ele tem uns detalhes em azul e nesse marrom da mochila. Então ficou bem bonito, gostei bastante.
Cascavel combinou bem com a cor dela nesse estilo de noite, então ficou bem legal. Caçadora eu achei que também pega bem com a roupa dela, ela tem pouquíssimos detalhes em azul, mas fica bem legal com a cor da roupa dela. A brasa no estilo de noite também combinou bastante com ela, gostei demais. Embananado 3000, com ele combinou todas as cores, ficou bem da hora. Eu achei que o marrom combinou com os detalhes em marrom do braço dele, o azul também, então ficou bem legal. Estrela do Sintetizador, não sei porque eu achei que combinou muito bem com essa skin, cara. A parte azul combina com o cabelo e com os detalhes da blusa dela, então ficou bem bonito. Geada no estilo padrão também ficou bem legal. Não gosto da skin, como eu já disse pra vocês, mas ficou bem legal. Essas pernas dela são bem estranhas. A Inversa Anel, mais uma skin do PS4, então também fica muito, muito lindo com ela. Por mais que, na minha opinião, seja uma skin pra se usar sem mochila, fica muito legal. Kenji também fica bem bonito com ele. Não usaria, mas fica bonito. O Mecha na cor metal. Só separei pelo azul mesmo, que ficou bem legal. Na cor rosa não combina, cor padrão. Não combina. Xamã também ficou bem bonito. Com ele eu já achei que encaixou bem. Voyager Eterno, na cor azul, obviamente. Se você quiser usar ele com a caveira, também fica bem legal. Técnica Torta, na cor preta. Gostei bastante com ela. Nas outras cores, na minha opinião, não combina. Na preta combina porque ela tem o cabelo azul. Então fica bem legal. Soldado Raspadinha também pega bem com as cores azuis dele, bem legal. Pijama Gourmet no estilo inverno. Achei que ficou muito, muito bom com ela. Provavelmente eu vou usar alguma vez, porque eu gostei bastante. Gostei bastante, bastante com ela. Lord X na cor preta. Só na cor preta vai ficar legal. Eu gostei muito. Combina porque ele tem a calça azul e vários detalhes nessa outra cor da mochila. Não sei se é bem um marrom, um cinza, preto, sei lá. Mas ficou bem legal. Gostei bastante. A Paradigma ficou bem bonito com ela também. É a mesma coisa que o Visitante, então vai ficar bem legal. Assim que eu vi, eu gostei muito. Airheart ficou daorinha também. Cavaleira Royale dificilmente aparece aqui nos combos, mas com essa mochila ficou muito bonito, tanto nela quanto na masculina. Então tá aqui, bem da hora. Mais uma skin da PlayStation Plus. Com ele eu achei que foi uma das melhores, porque pega muito bem com o estilo dele. Mais um Cavaleiro, agora a versão masculina, como eu disse pra vocês. Ficou muito, muito legal com ele. É uma skin que dificilmente aparece aqui, mas eu gostei bastante desse estilo dessa mochila, então coloquei aqui. A Faísca também ficou muito, muito lindo. Trajetória na cor azul. Bem legal. Ela não tem marrom na roupa, mas ficou bem legal. Psion também foi uma skin que eu gostei muito com essa skin e também com essa mochila. E também aparece pouco aqui, então achei legal mostrar pra vocês. A Pescadora, que eu mostrei no vídeo de hoje, no vídeo dela eu mostrei essa mochila, então ficou bem legal também. Mestra Mac combinou com a calça dela, com os detalhes em azul, então ficou bem bonito. O Mandante, que foi a mochilinha que eu mostrei lá pra vocês, que tinha o detalhe em laranja. Então, com ele sim, essa daqui ficou muito, muito boa, combina com essas faixas que ele tem ali, esse coldre, então ficou bem legal. Gostei bastante. E por último, mais uma skin da Plus, que também ficou muito legal, mas não supera essa daqui que eu mostrei pra vocês, o Comando Carbono, mas ficou bem legalzinha também. Então é isso, manos, esses foram os combos, eu vou separar aqui os que eu mais gostei pra mostrar pra vocês. Então bora lá. Como eu disse pra vocês, foi uma mochila que eu gostei muito, eu sempre achei essa mochila muito bonita. O único problema dela é o tamanho mesmo, mas no geral eu achei muito, muito bonita. Então vou estar usando bastante. Deixa eu tirar aqui as skins rapidão pra mostrar pra vocês. Então, essas aqui foram as skins que eu mais gostei com a mochila. Mas pro meu top 3, eu acho que em primeiro lugar eu vou ficar com o Lord X, que ficou muito, muito lindo com ele preto. Gostei demais, demais. Segundo lugar, eu vou pra Pijama Gourmet no estilo inverno, que também ficou muito, muito bonito. Gostei bastante. E o terceiro lugar, eu vou ficar com a Paradigma e o Visitante, que são basicamente a mesma skin, porém uma é masculina e uma é feminina, então dá pra deixar eles na mesma posição. Achei que ficou muito, muito boa com eles, combina muito bem. Então é isso, primeiro Lord X, segundo Onice e terceiro os dois Visitantes. Então é isso, eu gostei muito, muito mesmo, achei muito bonita. E no geral essa skin vale muito a pena pra mim, ela é uma skin épica, como eu disse pra vocês, mas ela é bem bonita e ela vale o valor dela. Então é isso, valeu demais por ter me mandado, Caio, eu gostei muito, muito dessa skin, me desculpa por ter demorado pra gravar o vídeo, realmente foi tudo corrido pra mim no sábado e depois o próprio Forte não me deixou gravar, mas enfim, agora tá aqui o vídeo, então valeu demais, mano,
E é isso. Se você gostou do vídeo, deixa seu like. Se não for inscrito no canal, se inscreve para dar aquela ajuda. Lembrando, se você não me apoia na loja de itens, meu código de criador é o código Marcondes. Você me ajuda muito, muito mesmo usando ele. E é isso, manos. Até o próximo vídeo e tamo junto!